vereador líder do governo Cirilo Pimenta, Célio Neto, na sessão da Câmara Municipal de Xaramubim desta quarta-feira, protagonizou um momento que não foi bem recebido por alguns parlamentares. Ao defender a gestão sobre a demora no pagamento do rateio do Fundeb, Célio acabou comparando o comportamento de opositores, que na gestão passada eram situação, utilizando um termo pejorativo, urrar, que é o som de animais. Eu fico feliz hoje de termos pessoas que naquele momento em que os professores estavam pedindo para assumir um cargo como professores polivalentes, que aqui eu tenho a Joélia como testemunha, chorando, adulando, correndo atrás de secretária de prefeito e não era atendido. Ela está bem aqui na frente. Se eu estiver mentindo, ela se levanta e pode me desmentir. E tinha pessoas que hoje estão aqui urrando nessa honestidade do lado de vocês, e que eu não vi nenhum, quando a gente saía atrás do prefeito no SAAI, no meio da rua, no gabinete lá da educação. Hoje estão urrando e estão batendo no peito. Na sequência, o vereador ainda afirmou, apesar da declaração, que não quer inflamar o debate do assunto. O que eu não vou fazer é inflamar, é incitar ao ódio, para porque aí se misturar com política as coisas não andam. O vereador opositor Gleidson Araújo, conforme regimento, solicitou questão de ordem, mas o presidente François Saldanha preferiu limitar a palavra ao vereador Célio Neto, não dando posição sobre o pedido. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, Célio Neto. Célio Neto. Presidente, queria só levantar aqui uma questão de ordem rapidamente, Célio Neto, presidente. Eu queria uma parte. Célio Neto, eu gostaria depois só... eu queria uma palavra aí, presidente, questão de ordem, por favor. Olha, a fala, a palavra facultada é do vereador, certo? Ele é quem abre. Estou pedindo depois que terminar, porque ele já tinha encerrado. O regimento interno fala, reza, essa questão já foi trazida para cá. Por fim, o vereador Teodomiro Neto, que até então integra a base do prefeito e é dissidente da oposição, criticou a postura do colega em insinuar que os vereadores urram. Então vamos... agora para a segunda parte, né, que são os requerimentos. Senhor presidente, o nobre colega está sendo infeliz quando ele diz que tem gente urrando aqui na Câmara. Tem que ter respeito. Tem gente o quê? Ninguém está usando aqui o sindicato como massa de manobra, não. Eu estou aqui para defender tanto um quanto o outro. Agora, nessa circunstância, não foi me perdoe. De Vossa Excelência sempre é o último a falar. Urrar, quando eu falo, é a forma de falar alto. Viu, colega? Quando eu falo urra, é a forma de falar alto, não a forma de tentar denigrir. Aqui eu e urra é cachorro, né? Todo mundo sabe, ninguém quer besta, não. Mas é assim, Teodomiro, eu acho que é a forma que interpreta. Então, assim, se qualquer um dos colegas ou público aqui presente se sentiu ofendido, eu tenho humildade, somos suficiente de pedir desculpa. Eu falei urra, a forma de falar alto. Né? Quando a gente urra, quando a gente esbrava, quando a gente grita, a gente fala alto. Não foi nessa forma, não. Eu acho que eu não estou aqui como eu fiz a vida inteira. Eu também tenho outra coisa para dizer. Se eu não falei na gestão passada, é porque eu não estava vereador. Mas eu não citei nada. Não, colega. Eu sei. Eu estou apenas aqui. Mas... Vossa Excelência se sentiu ofendido pela forma que eu falei. Eu estou aqui lhe pedindo perdão e obrigado, desculpa. Obrigado. Tá certo. Obrigado. E externando a forma que eu falei. Foi a forma de falar algo. Ok, vamos encerrar aqui. Vamos dar continuidade.